secretário Leônidas Oliveira, secretário de Estado de Cultura e Turismo de Minas Gerais, participou conosco nesta manhã de terça-feira de uma reunião importante de trabalho na Prefeitura de Ouro Preto. Três temas fundamentais: a segurança das encostas de Ouro Preto, a salvaguarda do nosso patrimônio e a promoção do turismo. Uma reunião focada, claro, nos temas da cultura e do turismo, entre todas as pautas que temos hoje na atualidade ouropretana. Graças a Leônidas Oliveira e sua sensibilidade, o governo do estado abre uma linha para apoiar Ouro Preto e as cidades históricas que sofreram com as chuvas agora. Nós vamos ter uma programação especial, inclusive de financiamento de restauro por particulares e outras medidas importantes. Além disso, o governo do estado está atuando em linha direta com a Prefeitura de Ouro Preto na implantação de um programa de proteção das encostas de Ouro Preto. Esse recurso vem do meu governo anterior, de 2012. E ficaram depositados na Caixa Econômica Federal durante 8 anos e em 2021 nós conseguimos resgatar esse programa, habilitar a verba e, em sintonia com o governo federal, governo do estado e prefeitura, nós vamos agora, neste ano de 2022, implantar o programa de proteção das encostas. Leônidas. Muito obrigado, prefeito. É realmente uma alegria estar aqui, mesmo nesse momento, nessa cidade que é tão bonita, tão importante, tão singular para a nossa história. E esse ano ainda mais, porque aqui nasce a ideia de liberdade na Inconfidência. E esse ano teremos aí o ano da mineridade, uma programação extensa nesse sentido, no bicentenário da independência do Brasil. Hoje lançamos aqui também o Restaura Minas, que é um programa voltado a editais para a restauração do patrimônio histórico, 10 milhões do Fundo Estadual de Cultura, a fundo perdido, para associações da sociedade civil, para restaurar casarões, capelas, igreja, no que se refere a telhados, calhas e pequenas pinturas. Vamos fazer um chamamento de 40 milhões de reais para que as empresas com desgravamento de ICMS patrocinem também a sociedade civil na restauração dos seus bens. Outros 26 milhões de reais serão usados para restaurar edifícios próprios da Secretaria de Estado. Em Ouro Preto nós temos, por exemplo, o Museu Guinhar, que aqui é da Secretaria de Estado da Cultura e Turismo, também Mariana e em outras cidades. Essas ações formam um conjunto ações visando restaurar, requalificar o patrimônio histórico de Minas Gerais e no futuro também, quando estivermos assim mais tranquilos com relação à pandemia, com relação à segurança, promovermos Ouro Preto e os nossos destinos turísticos, todos os estados de Minas Gerais, como destinos seguros, como destinos de mineridade, que é o maior ativo que temos na nossa terra.